Ei, gente, hoje é de domingo, dia 29 de novembro, amanhã é dia 30. E o que que tem de especial amanhã? Amanhã volta às aulas EAD, infelizmente. Eu seria a pessoa mais feliz da vida se as aulas estivessem voltando presencial na UFMG, mas não é o caso. Vai ser mais um EAD atrasado ainda do segundo semestre de 2020, gente. Mas é o que temos, né? Mas diferente de outros semestres, do outro semestre, aliás, né? Eu estou um pouco mais empolgado para fazer esse EAD. Ah, então eu já me organizei tudo. E vou mostrar para vocês basicamente o meu cantinho de estudo e o que eu uso, né? Os materiais que eu uso na faculdade e tal, assim, para estudar. Espero que gostem e vamos lá! Começando pelo meu cantinho de estudo, é aqui, ó. Todo esse lugar aqui é o meu cantinho de estudo. Tipo, tem o meu computador. Vou mostrar de perto, né? Melhor. Espera. Então, gente, aqui é o meu cantinho de estudo. É onde eu estudo, obviamente. É onde eu assisto Boruto, é onde eu assisto série. É onde eu choro também por conta da vida, mas não somente, também por conta da faculdade, infelizmente. Mas enfim. Então, começando aqui, a gente tem essa colagem com a grade horária, né, do grade horária, grade horário do meu curso desse semestre, né? E aqui cheia de essas impressões que eu imprimi lá no começo de 2019 para deixar o ambiente mais agradável, né? Porque é uma parede toda branca sem nada, gente. Nossa, não tô no hospício, sério. Então, descendo para cá, a gente tem acúmulo de papéis. Aqui são anotações que eu utilizo para mim, tipo, organizar para vídeo. Então, tipo aqui, ó, o último vídeo tá organizado aqui. Aí aqui tem coisas sobre a liga acadêmica que eu entrei. Aqui tem contas. Aqui tem lembretes aleatórios. Lembretes aleatórios é tipo, tô indo dormir, lembrei de uma coisa que eu tenho que fazer. Ah, eu tô aqui sentado, lembrei disso. Eu anoto tudo aqui. Esse caderninho foi eu mesmo que fiz. Aqui é o quê? Papéis da faculdade, uma caixinha também, gente. Muito bom. Nem preciso falar, né? Inspiração. Então aqui, gente, mais um monitor que eu trouxe do meu computador que ajuda muito a agilizar trabalho, sabe? Tipo, eu posso assistir um vídeo aqui e fazer a anotação aqui no notebook. E, obviamente, meu notebook, né? Que agora, infelizmente, eu tô tendo que usar um teclado externo porque, olha, não funciona. Não funciona. O P não funciona. Ah, qual outra? O K funciona, mas tem várias teclas que não tá funcionando. Essa merda parou assim e me deixou na mão, infelizmente. E dessa vez nem vai ter auxílio da FUNC pra ajudar. Aqui nós temos todas as minhas canetinhas, que na verdade eram do meu irmão. H2O. Uma bolachinha. Biscoito pra mim, não é É, eu chamo de bolacha. bolacha. Aí a galera fala, ah, mas você chama de bolacha, só que no pacote tá escrito biscoito. É, porque é biscoito mesmo. Vem do verbo biscoito. A bandeira do Brasil tá escrito ordem e progresso e nem por isso o Brasil tá em ordem e progresso. Álcool em gel, gente, sempre usa, né? E aqui, canetas, diversas canetas de anos atrás. E aqui são bagunças escondidas aqui, porque quem nunca, né? Com post-its. E basicamente aqui é o local onde eu estudo, né? Faço tudo que eu já falei aqui. E aqui embaixo tem essa impressora que me ajuda horrores na faculdade, gente. Muito mesmo. Principalmente eu que não gosto de escrever muito, sabe? Mas não só isso, tem também outros materiais que eu vou mostrar para vocês. Mas antes, vamos para uma reflexão aqui. A maior barreira para a aquisição de uma habilidade não é intelectual, é emocional. Linda reflexão. Linda reflexão, né, gente? Então, gente, como eu disse, eu sou uma pessoa que não funciona muito escrevendo, sabe? Eu prezo muito pela estética, pela escrita em si, mas quando ela é bem organizada, sabe? Linha por linha, letra bonitinha e tal. E eu, quando o professor tá falando, eu escrevo, começo a escrever rápido, ou às vezes eu não dou conta de escrever, tipo, me embola tudo, vira uns garranchos assim. Então, eu prefiro não escrever, eu prefiro digitar.
E então eu não tenho muito material assim, eu não uso caderno na faculdade. Tipo, eu odeio caderno, gente. Não gosto de escrever, como eu disse assim, para faculdade, tal, para estudar, eu não gosto. E então eu tenho dois fichários. Então, o primeiro fichário é esse aqui, tipo, não era um fichário, gente, isso aqui era uma pasta que uma amiga minha me deu. E eu precisando do fichário, eu falei, nossa, que bonitinho, poderia transformar em um fichário, né? Peguei, fiz as adaptações, fiz uns cortes aqui, sabe? Tipo, pra esconder o corte mal feito. Então eu coloquei esse esparadrapo, não, aquele negócio de fazer curativo que eu esqueci agora. E esse aqui é o primeiro fichário. Então aqui a gente pode tirar e ficar tipo um caderninho mesmo, que eu peguei isso aqui de outro fichário que era enorme, que não cabia na minha bolsa, então fiz toda a adaptação. E o que eu faço aqui, gente, é fazer esses desenhinhos assim, ó, sabe? Tipo, quem tem tempo, né? Olha. Aí, tipo, cada matéria minha tem uma temática diferente. E aqui, ó, tem esses enfeitinhos que eu coloquei aqui de uma sinapse, que referente à neuroanatomia, né? Que é uma das disciplinas que eu mais gosto da faculdade até agora. Foi uma das mais difíceis, mas uma das que eu mais gostei também. E aqui uma representação de um desenho que na minha cabeça parece comigo, né? Mas vai saber, parece ou não parece. E o outro fichário, gente, é esse aqui. Ah, foi um fichário de R$ 10 que eu comprei na internet, na Shopee, que é um site muito bom, por enquanto tá sendo muito bom. Faço horrores de compra lá de R$ 1,99, só me endividando, né? E ele é um fichário normal, ó, aqui ó, a mesma pegada, tipo com divisórias e tal. Só que esse aqui eu ainda não fiz os desenhos, né? Por conta que eu já comprei ele no meio do semestre passado, já tava tudo assim, né? Então, gente, aqui é um esqueminha, né? De como funcionam os meus resumos feitos no Word. Isso que inclusive foi feito na UFMG presencialmente, né? Foi aula presencial. Então aqui eu tento organizar. Então, tipo, primeiro eu faço toda uma digitação do que o professor fala, pego fotos do slide do professor, né, para complementar o meu aprendizado, faço anotações depois, caso eu ache interessante, mas bem poucas mesmo. Tudo é feito de forma mais digitada. E é isso. Aí eu também utilizo grifo, né, para ficar melhor a leitura. E deu essa grifar, geralmente eu faço mais no computador, sabe? Eu gosto de já imprimir grifado. Aqui de textos, né? E daí aqui foi grifado à mão mesmo. E é tudo assim, gente. Para mim, a melhor forma para mim de aprender é através da organização, sabe? Eu não consigo, como tem uma amiga minha que faz, ela anota para cá, e ela consegue estudar muito bem assim, mas eu não consigo. Aí eu tento fazer o meu assim, o mais organizado possível. Sempre sair organizado, não, mas eu tento. E por último, gente, eu utilizo essa pasta aqui, que é uma pasta sanfonada. Se eu não me engano, são 12 divisórias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 divisórias. Inclusive, tem uma aqui, ó, só pro SUS, né? Vamos vangloriar o SUS. E essa pasta aqui, gente, eu comprei em 2018. Nenhum desses itens que eu mostrei para vocês de papelaria eu comprei esse ano. Tipo, são coisas bem antigas, sabe? Como eu não gosto muito de escrever mesmo, então dura pra caralho, né? Então, gente, além de utilizar esses materiais que eu falei, eu também gosto de utilizar, ou gosto não, né? Que eu vou começar a utilizar agora nesse semestre para testar a agenda online do Google, né? Então, eu já organizei essa semana, coloquei todas as minhas disciplinas e horários, né? Que provavelmente iriam ocorrer presencialmente, e os horários, né? Que elas irão ocorrer agora no EAD, né? Algumas com adaptações, né, por conta de aula assíncrona, que é aula gravada, né? Mas enfim, então organizei tudo aqui. E hoje eu decidi destacar, né, em vermelho algumas provas e testes que eu irei ter ao longo do semestre, né? Mas só coloquei de uma disciplina porque foi a única que o professor mandou até agora, né? As aulas começam amanhã e a gente nem sabe como vai ser porque, né, não mandaram até agora. Mas é isso. Então, basicamente, eu utilizo um notebook, que agora tá com o teclado quebrado, infelizmente.
Utilizo dois fichários para organizar as papeladas que eu faço de impressão, né? E utilizo essa pasta sanfonada também, além do Google Agenda, né? Que eu mudei, migrei do Trello para o Google Agenda para me organizar melhor. Acho que vou me adaptar melhor no Google Agendas. E é isso, gente. Eu gostaria que vocês comentassem aí nos comentários que tipo de método de estudo é melhor para você, sabe? Se é digitar, se é escrever, se é estudar pelo iPad, né? Que eu vi que a galera mais nova também já tá utilizando muito. Já vi uns estudos e vlogs assim sensacionais usando iPad, mas enfim, né? É isso, se gostou, deixa o like aí. Não se esqueça de se inscrever, gente. Vamos meter like aí. Vamos colocar uma meta de 100. Não, 100 não. Vamos colocar uma meta de 80 likes em menos de 48 horas, né? Pro YouTube indicar os vídeos aí. E é isso, gente. Espero que tenham gostado. Também queria saber com vocês se vocês gostam desse tipo de vídeo assim, mais contraído, que eu falo um pouco da minha vida, mostro melhor, né, aspectos da faculdade, assim, como funciona pra mim. Então deixem nos comentários também, se possível. E é isso. Muito obrigado por ter chegado ao final e até o próximo vídeo.